Olá, sou Ari, esta é a minha bike check. Tem aqui imitação da Ozzy, Mushroom ou caralho, pronto. O guiador é um salto, 8,5, já está dobrado. O espigão é um United, é falso, é mesmo verdade, igual ao do Rodrigo. Ford, foda-se, carro de merda. A Ford é uma Flybike, é levezinha, gosto dela, é fininha. O Cubo, aliás, roda da frente é uma GT. É só mesmo para as férias, andei frisado. O pneu é um Easter merdas. Carmanca. Carmanca. É para da Gouros, foda-se, já vou ter que fazer na cama. As peças são da Berg. É um Chromoly, Burns ou caralho. Gosto dele, é levezinho, é pequenino. Slim é um Aircraft. Onde é que é os crancos? Crancos da sal, caralho. Com os pedais da Animal, mais eu Silvestre. Cremalheira é uma círculos ou caralho, circunferência. Corrente, pá. Corrente. Merda. Praça verde. Peças da Berg, Cubo é um Chromoly. Ai, barulho. Geme bem. O ar é um salto, os ratos são da multa. Estou com falta de raios. Pá. Pronto. Pneu. Pneu é um Kenda. É fixe. É o Kenda do Sr. João. É fixe para não me escapar, tipo nos drops ou assim. Tem aqui essas merdas. Não, já disse o banco. E pronto. E isto Eu pego. é bike check. Bike da Berg. É bike check. Agora filmar isto. Está melhor, pode. Oi? Foda-se! Filho da puta! Tá ali? Com esta merda! Bonito ou não? Lugo. Foda-se.